Passada a euforia da virada do ano, é hora de colocar as contas em dia. Foi o que algumas pessoas fizeram nesta manhã, comparecendo às agências bancárias espalhadas por toda a cidade de Goiânia. Contas que venceram na sexta-feira, quando foi feriado bancário, e que venceram também no sábado e no domingo, poderão ser pagas nesta segunda-feira sem multas. Para quem não quiser enfrentar as filas dos bancos, há outras opções como pagar em casas lotéricas, em caixas eletrônicos e até via internet. Eu sou Fernando Couto, passando pela cidade.